Fala, rapaziada, esse é meu primeiro vlog aqui pro canal. Eu vou no jogo do Corinthians e Santos pela Copa do Brasil. É o meu primeiro clássico contra o Santos e o meu primeiro jogo pela Copa do Brasil também. Tô aqui na casa da Nina, a gente vai juntas pro jogo. E aí, gente, como vocês estão? E a gente vai ficar... Leste Inferior Central. Gente, a gente tá com essa blusa aqui, cada uma. A gente tá com essas calças, eu tô com a calça do Coringão, não tá dando pra ver. E esses tênis aqui, ó. Chegamos, entre trancos e barrancos, muita coisa aconteceu, mas chegamos. Oi! Estou ansiosa pra um caramba. Eu também, tô muito nervosa, meu Deus. Muito ansiosa, mas é isso, vai Corinthians. Já tô, não sei se é porque eu sempre chego mais cedo e hoje eu cheguei, a gente chegou de quase em cima da hora. Tô sentindo um clima muito diferente já. Tá um clima bem de decisão, bem de mata-mata mesmo. E tá assim hoje, imagina terça-feira. Do Santos.
antes da entrar o Xavier, até com o vídeo. Nossa, não imaginava nunca esse resultado. E é isso, vai Corinthians, o time se entregou em campo. Eu tô muito feliz.